senhores telespectadores da TV Câmara, senhores internautas, público presente, hoje aqui com bastante pessoas, obrigado pela presença de vocês. Senhores servidores dessa casa, membros da mesa, nobres vereadores, bom dia a todos. Para que na presente data do dia 3 de fevereiro de 2016, e para darmos início à primeira sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí do ano de 2016, peço Rogério Timóteo, nosso primeiro secretário, que faça a verificação de presença dos vereadores. Vereadores presentes em plenário, Analino Paulino do Esporte, vereador Edinho Guedes, vereador Antonelli Marmo, Fernando da Ótica, Itamar Alves, Valmido Meialua, Edgar Sasaki e José Francisco. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado à pátria e à comunidade que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Nessa oportunidade, eu quero saudar e desejar aqui aos senhores vereadores, aos funcionários, servidores dessa casa, um ótimo retorno, né, para que essa casa possa realmente apresentar aí bons trabalhos. Sabemos que um ano diferenciado, e aqui já convido todos os nobres pares para que possamos fazer aqui grandes debates, sempre em prol da sociedade de Jacareí. Nesse sentido, convido a todos para que em pé ouçamos a execução do hino nacional, em seguida a leitura de um trecho da Bíblia pelo vereador José Francisco. Thank you.
Bom dia. Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu está comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Passamos agora à fase da sessão, onde serão lidos e votados, conforme disciplina, os expedientes apresentados pelos nossos vereadores. Solicito Rogério Timóteo que faça a leitura das moções. Moção 1 e 23. Parabenizo o artista plástico Geraldo Magela dos Santos pela iniciativa e desenvolvimento do projeto Paulistinhas, um elo entre o Vale do Paraíba e Portugal. Autoria, vereador Arildo Batista e Edgar Sasaki. Moção de número 10, moção congratulatória à loja maçônica ARLS Integridade e Justiça pelo transcurso do seu 49º aniversário, comemorado no dia 25 de janeiro do corrente, com especiais saudações fraternais ao nobre presidente Renato Capelli e distintos irmãos. Autoria, vereador Edinho Guedes. Moção de número 13, moção comemorativa ao Dia do Publicitário, celebrado em 1º de fevereiro, autoria vereadora Analino. Moção número 14, moção comemorativa ao Dia do Agente Fiscal, celebrado em 2 de fevereiro, autoria vereadora Analino. Moção número 21, congratula o engenheiro João Pascoal Caldas del Mônaco pela posse como presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Jacareí para o biênio 2016-2017. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção de número 41, moção de repúdio à empresa Heineken de Jacareí por não ter tomado providências quanto aos alertas dados pelo Sindicato dos Trabalhadores da Alimentação, o que pode ter ensejado a lamentável ocorrência da explosão de uma caldeira, causando a morte de 4 trabalhadores na data de 28 de janeiro passado. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção de repúdio à empresa Heineken de Jacareí por não ter tomado providências quanto aos alertas dados pelo Sindicato dos Trabalhadores da Alimentação, que mencionavam a carga horária excessiva praticada pelos trabalhadores devido ao baixo número de funcionários, bem como a aparente falta de cuidados com a manutenção dos equipamentos, o que pode ter ensejado a lamentável ocorrência da explosão de uma caldeira, causando a morte de 4 trabalhadores na data de 28 de janeiro passado. E com imenso pesar,
que lamentamos estes falecimentos, ainda mais terem ocorrido em uma empresa que recebeu desta Casa Legislativa o título de empresa cidadã por 3 anos consecutivos. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa sejam adotadas providências habituais para divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Bem-Alua. Senhor presidente, o autor pede para franquear a assinatura a todos os vereadores. Moção de número 47, moção de cumprimentos ao pastor Daniel José da Costa, presidente da Igreja Assembleia de Deus Ministério Madureira, pelo transcurso do seu aniversário e pelo maravilhoso trabalho social que desenvolve. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Moções de número 48 a 52. Cumprimentos funcionários Renan Vieira Rosa, Eduardo Coga, Fábio Basso, Humberto Carlos Cunha Júnior e o servidor Luiz Antônio dos Anjos, pelo auxílio prestado ao munícipe senhor Hélio Macedo, que necessitou de socorro em razão de ter passado mal no momento em que saía desta Casa Legislativa no dia 27 de janeiro do corrente. Autoria, vereador José Francisco. Moção de número 56, parabenizo o piloto e advogado jacareense Luiz Ferraz pela conquista do título de vice-campeão na última corrida da Copa Kawasaki Ninja 600 da Superbike Brasil, realizada em 13 de dezembro de 2015, bem como por ter encerrado o ano no terceiro lugar geral da categoria. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moções de número 57 a 66. Congratula Silvia Aparecida Garcia, Sueli Amaral de Toledo, Marisa Aparecida Ramos de Siqueira Pereira, Líbia Ferreira Simões de Paiva, Maria Gustava Barbosa, Ivana Aparecida de Almeida, Lourdes Maria de Castro Silva, Rosimeire Rodrigues França, Rosimeire de Fátima Pacheco e Sandra Maria Vieira Schepmacher, pela aposentadoria no serviço público local e agradece pelos relevantes serviços prestados ao município de Jacareí. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Senhor presidente, não temos mais moções. Peço então à secretária Ana Lino que faça a leitura dos requerimentos. Requerimento número 5. A EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a execução dos serviços de capina e limpeza em área de sua propriedade, localizada na rua José Conceição Barreiros, no residencial Santa Paula, neste município. Autoria, vereador Rogério Timóteo. Requerimento número 9. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, que seja oficiado a CCR Nova Dutra S.A., solicitando providências para sanar problemas relativos à falta de área apropriada para a passagem de pedestres e ciclistas às margens da rodovia Presidente Dutra, na altura da saída 162, acesso ao bairro Rio Abaixo, neste município. Estivemos no local no dia 5 de janeiro de 2016, a pedido de munícipes, os quais nos relataram que próxima saída 162 da rodovia Presidente Dutra, que dá acesso ao bairro Rio Abaixo, Cepinho e diversas empresas como a Cherry,
não foi feito a restante da calçada, dificultando a passagem dos muitos pedestres e ciclistas que disputam espaço com os carros e correm riscos de acidentes gravíssimos. Os munícipes que informaram que foi feita uma escada no local para dar acesso à Dutra, mas que o ideal seria a colocação de uma rampa para facilitar a vida dos trabalhadores, que dependem de bicicletas, cargueiras, para transportar suas mercadorias, pois eles têm muita dificuldade em subir e descer pela escada e acabam dependendo da ajuda de outras pessoas, trazendo transtornos para todos que necessitam passar no local, fazendo com que muitos transitem sobre os matos. O atendimento dessa solicitação se faz necessário, pois trará maior segurança e agilidade a todos que transitam pela localidade. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da CCR Nova Dutra. Esse também, presidente, foi pedido para votação. O requerimento está em votação. Os vereadores, se forem contrários, se manifestem. Requerimento aprovado por todos. Requerimento número 11. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando providências urgentes com vistas à instalação de guarda-reio na Rodovia Geraldo Scavone, no trecho compreendido no quilômetro 100 ao quilômetro 101, altura do bairro Rio Comprido, neste município. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento número 16. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a realização de estudos e a adoção de providências com vistas a adequar o trecho da rodovia Geraldo Scavone, onde se localiza a área de retorno e acesso ao residencial Santa Paula, neste município. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Requerimento 22. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado à Câmara dos Deputados, manifestando apoio e solicitando a aprovação o mais breve possível do projeto de lei complementar de autoria dos deputados federais João Derli, do Rio Grande do Sul, Rede Rio Grande do Sul, e Aliel Machado, Rede PR, que altera a lei complementar número 64, de 18 de maio de 1990, para tornar inelegíveis para qualquer cargo os condenados, civil ou criminalmente, em situação de violência doméstica e familiar contra a mulher. O repúdio à violência doméstica e familiar contra a mulher deve ser demonstrado também na frente eleitoral, contribuindo desta forma para a erradicação definitiva dessa execrável forma de violação dos direitos humanos, ainda presente em todos os segmentos sociais com números assustadores. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Ilustre Câmara dos Deputados. Autoria, vereador José Francisco. Requerimento 24. A EDP Bandeirante Energia S.A. solicitando substituição e reposicionamento do poste de madeira existente de frente do imóvel número 69 da Rua Teixeira Mendes, no Jardim Nova Esperança, neste município. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Requerimento 25. Reitera o requerimento número 2632 de 2015, solicitando à EDP Bandeirante Energia a poda de cerca viva, cujos galhos se entrelaçam à rede elétrica na rua Manuel Batista Cepelos, no bairro Veranejal, neste município. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 26. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando cobertura, assentos e placa indicativa no ponto de ônibus existente na rua José Fernandes Pinto, ao lado do número 190, no Jardim Paraíso.
tendo em vista que esta solicitação já havia sido objeto do requerimento número 2592 de 2015, o qual foi encaminhado a essa empresa em dezembro de 2015. Pedimos pelo breve atendimento do presente. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da JTU. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 27. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição do poste de madeira existente próximo ao imóvel número 69 da Rua Oswaldo Barrios Migueles, na Vila Garcia, nesse município, reiterando o requerimento número 2547 de 2015, apresentado e aprovado em sessão ordinária, realizada nesta Casa Legislativa em 25 de novembro de 2015. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 28. Reitera o requerimento número 2548 de 2015, solicitando à EDP Bandeirante Energia S.A. a substituição do poste de madeira existente na Rua Modesta Barrios Migueles, na Vila Garcia, neste município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 29. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a urgente substituição do poste de madeira existente de frente ao imóvel número 38 da Rua Takeoota, no Parque Meia Lua, neste município, reiterando o requerimento número 2422 de 2015. O atendimento desta solicitação se faz necessário para garantir a segurança dos moradores locais e das pessoas que transitam pelas imediações, tendo em vista o grande risco de queda do referido poste de madeira. Segue, tem as fotos. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Bandeirante Energia S.A. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 30. Reitero o requerimento no número 2381 de 2015, solicitando a EDP Bandeirante Energia S.A. o reposicionamento do poste existente de frente da garagem do imóvel do número 162 da Rua Lourenço da Silva, no Parque Meia Lua, neste município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 31. Reitero o requerimento número 2382 de 2015, solicitando à EDP Bandeirante Energia S.A. o reposicionamento de poste existente de frente da garagem do imóvel número 423 da Rua Major Laudelino José de Moraes, no Parque Meia Lua, neste município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 32. Reitera o requerimento 2315 de 2015, solicitando à EDP Bandeirante Energia S.A. o reposicionamento de poste existente de frente ao número 588, na Avenida Rio de Janeiro, no bairro Rio Comprido, nesse município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 33. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiada a JTU, solicitando estudos para extensão da linha de ônibus circular 3, Parque Meia Lua, até o Jardim Santa Marina, reiterando o requerimento número 2272 de 2015. A medida visa favorecer os moradores do Parque Meia Lua que trabalham no Jardim Santa Marina, bairro Cidade Salvador ou Parque dos Príncipes, e também os moradores desses bairros que procuram atendimento na UPA do Parque Meia Lua, que funciona 24 horas. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da JTU. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua.
Requerimento 34. Reitero o requerimento número 1773 de 2015, solicitando à CCR Nova Dutra S.A. urgentes providências para o alargamento da alça de acesso à rodovia Presidente Dutra, no quilômetro 164, nas proximidades da empresa Cognis Brasil, neste município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 35. Reitera o requerimento 2223/2015, solicitando à CCR Nova Dutra a demarcação das pistas de rolamento da alça de acesso à rodovia Presidente Dutra, no quilômetro 164, nas proximidades da empresa Cognis Brasil, neste município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 36. Requeremos ao excelentíssimo presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição do poste de madeira existente na Avenida 1, na entrada do bairro Lagoa Azul, neste município, reiterando o requerimento de número 2007 de 2015, apresentando e aprovado em sessão ordinária, realizado nesta Casa Legislativa em 30 de setembro de 2015. Ressaltamos que o referido poste se encontra torto, na iminência de cair, conforme relato as constantes reclamações recebidas dos moradores. Assim sendo, respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 37. Reitera o requerimento número 203 de 2015, solicitando ao gerente regional do trabalho e emprego em São José dos Campos a instalação de uma agência do Ministério do Trabalho e Emprego no distrito do Parque Meia Lua, nesse município. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 38. Reitero o requerimento número 105 de 2015, solicitando à Aviação Jacareí Limitada providências para que a linha de ônibus intermunicipal Parque Meia Lua São José dos Campos atenda também o bairro Lagoa Azul em Jacareí. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 39. Reitero o requerimento número 2206 de 2015, solicitando à EDP Bandeirante Energia S.A. informações a respeito do número de unidades de consumo do município de Jacareí. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 40. Aviação Limitada solicitando providências para que linha de ônibus intermunicipal Parque Meia Lua, São José dos Campos, atenda também o Jardim Conquista em Jacareí. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 53, ao Governo do Estado de São Paulo, solicitando a urgente instalação de faixas elevadas para a travessia de pedestres ao longo da rodovia Nilo Máximo, nos trechos que dão acesso a bairros nesse município. Autoria, vereador José Francisco. Requerimento 54. A JTU solicitando que os ônibus que saem do bairro Figueira e de outras áreas rurais próximas àquele bairro façam retorno na região do Fórum. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 55. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas na Vila Garcia. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Requerimento 67. Requer que a sessão ordinária desta Casa Legislativa, prevista para o próximo dia 10 de fevereiro, quarta-feira, seja adiada para o dia 12 de fevereiro, sexta-feira. Autoria, vereador Arildo Batista. Vai para votação esse? Esse requerimento a gente vai colocar em votação, tendo em vista que semana que vem nós temos aí o carnaval na terça-feira e na segunda não há expediente, na quarta também não. Retornamos na quinta. Dessa forma, a sugestão é que a gente faça a sessão na sexta-feira. Então, o requerimento está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Requerimento aprovado por todos. Presidente, não temos mais pedido a leitura do requerimento. Solicito, então, Ana, que você continue aí com a leitura dos pedidos de informações. Já
Deixa eu achar aqui o número 2. Será que pegaram aqui? Meu? Mostra, ajuda mais. Tá aqui. Pedido de informações número 2. Estivemos acompanhando as obras de pavimentação de 14 ruas e uma avenida no Parque Imperial. Considerando que durante as obras enviamos vários ofícios ao senhor prefeito, alertando sobre a baixa qualidade do serviço que estava sendo realizado. Considerando que a TV Câmara exibiu vários vídeos mostrando a indignação dos moradores com as péssimas condições do asfalto e com as diversas paralisações ocorridas no período de obras. Considerando ainda que os munícipes continuam a reclamar do serviço realizado, pois em vários locais o asfalto está se desfazendo. E considerando, por fim, informações recebidas dos moradores de que, em nenhum momento, as obras foram inspecionadas pelos funcionários da Prefeitura. Requeremos ao senhor presidente desta casa que seja encaminhado os seguintes pedidos de informações ao prefeito. Algum funcionário da Prefeitura esteve no local para fiscalizar as obras enquanto as mesmas ainda estavam em andamento? Após o término das obras, a Secretaria de Infraestrutura esteve no local para constatar a conclusão e verificar se o serviço foi bem realizado? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente. Nossa, está muito alto. Presidente, gostaria de pedir aos vereadores que votassem favorável esse pedido de informação, porque até na data de hoje, eles não foram fiscalizar a obra. Então, quem tinha que fiscalizar essa obra são o fiscal da prefeitura. Eu peço que estão aqui, o pessoal do Parque Imperial, estão descontentes com o asfalto que começou lá, foram embora, as fábricas e tal, mas fizeram as 14 ruas. Então, peço que venham fiscalizar para ver o que pode fazer a melhoria lá no Parque Imperial. Peço os votos dos vereadores, tudo favorável a esses moradores do Parque Imperial. Gostaria também de justificar o voto, senhor presidente, e manifestar meu voto favorável ao pedido de informação. Acho importante que esse Poder Legislativo conheça os detalhes do encaminhamento dessa obra. Também estive lá no Parque Imperial, a chamado dos moradores. Acompanhei, inclusive, a demora da execução da obra, depois que havia já colocado a brita e com a chuva, essa brita acabou entrando para os bueiros e até entupindo algumas galerias lá. Então, prejuízo do dinheiro público com relação a isso. Então, é importante que nós façamos aí o acompanhamento de perto para que o dinheiro público seja otimizado, seja bem investido e que mais ainda, além de resolver a condição da população lá de pavimentação, que essa obra dure, né, que não seja feita e comece a esfarelar, como aconteceu aí no Parque dos Príncipes e alguns outros bairros da cidade. Então, eu voto favorável para que nós possamos fazer essa fiscalização de perto. Senhor presidente, eu quero também fazer um comentário que é muito importante a respeito desse asfalto no Parque Imperial. Parece que tem até alguns moradores hoje aqui do bairro lá. Parabéns por ter vindo, é importante a participação de vocês. Eu lutei muito, mas muito, para que o senhor prefeito não cobrasse esse asfalto. Por quê? Hoje, a arrecadação da prefeitura é mais de 1 bilhão por ano. Para vocês terem uma ideia, se dividir o que arrecada pelo número de habitantes, Jacareí hoje é maior do que São José dos Campos. E se tratando de um bairro de pessoas simples, poderia muito bem não cobrar. Dinheiro para isso tem. É que depende dele. Ele pode cobrar ou não cobrar. E ele optou por cobrar, infelizmente. Esse prefeito nosso só quer saber de arrecadar, essa é a verdade. E ainda por cima me faz um asfalto porcaria. Vamos fazer as coisas corretas, como foi no Igarapés, que foi uma porcaria o asfalto também. Faça, mas faça bem feito. E já está cobrando, coisa que não era para cobrar, senhor prefeito. Meu voto é favorável. Senhor presidente, eu quero justificar o voto também e dizer o seguinte, que a administração demora décadas para asfaltar um trecho de bairro, asfaltar um bairro, atender no anseio da população.
quando atende, falando português rasgado, faz o quê? Uma tremenda de uma lambança. É uma falta de respeito que nós estamos vivendo na cidade. A população tem que vir aqui na sessão de Câmara, para quê? Para sensibilizar a administração, para que o prefeito possa tomar providência naquilo que não está sendo cumprido. Eu estive lá também, no Parque Imperial, e o asfalto está saindo no sapato. Gente, estive lá, passava o sapato assim no chão e o asfalto esfarelando. A moto vai estacionar lá, coloca o pezinho da moto, afunda. Gente, isso é uma vergonha que nós estamos vivendo nesses últimos dias aqui em Jacareí. E olha, vou dizer uma coisa, viu? Eu estou muito surpreso se o prefeito atender. Porque eu estou achando que o prefeito não vai fazer mais nada esse ano. Senhor presidente, também gostaria de justificar o voto também. Eu também estive lá também, vendo as condições do asfalto. Primeiro que realmente foi demorado, parou-se várias vezes esse asfaltamento, perdeu-se muito material durante a realização da obra e agora a péssima qualidade do asfalto que está lá presente. Então, realmente, há necessidade de, que nem o Valmir falou, de ter um acompanhamento dos fiscais. Os fiscais têm que estar presentes nas obras. Não tem como deixar somente a empresa contratada para fazer o serviço. Meu voto é favorável. Senhor presidente, só justificando o voto também. Eu estou lá no Imperial toda semana. Tenho acompanhado muito bem o que está acontecendo lá. E por isso fui chamado também por alguns moradores. E estive com a Lucilene, que é a secretária de infraestrutura. E ela, essa semana, se prontificou a verificar, porque está no seguro ainda, né, da empresa que está executando a obra. Então, ela vai ver os problemas das ruas para serem consertados. E também dizer aos moradores do Imperial que, a partir de agora, depois do Carnaval, vai começar a obra de drenagem da Avenida 1. Vai começar a obra de drenagem para asfaltar a Avenida 1, que, se Deus quiser, até no começo de março ela está sendo asfaltada, tá certo? E também o prolongamento da Rua 14, que ela não foi feita, que também vai ser feito juntamente com o asfalto da Avenida 1. Então, é bom o morador saber que está sendo feito, vai ser feita a drenagem agora da rua. Ok? Sou favorável. Senhor presidente, eu quero deixar meu voto favorável e dizer que a população de Jacareí merece o melhor asfalto. E até porque, poxa vida, chega, faz uma tremenda propaganda, reúne o bairro em um certo local, e chegando naquele local faz uma promessa. Vai se colocar um asfalto. Legal, colocou asfalto. Mas e aí? Que tipo de asfalto? O asfalto que acaba afundando? O asfalto que passa um carro e afunda? Fui ontem no Esperança e, para minha decepção, um bata de um buracão no asfalto. Cheguei para conversar com o morador, ele disse, pode olhar lá, vereador, tenho foto comigo, irei mostrar na próxima sessão. Tem lá um buraco, está a primeira camada, arrumar o buraco. Depois veio a empresa, mais uma camada, segunda arrumação. Depois, a terceira arrumação. Pera lá, três vezes arrumando o mesmo buraco do asfalto? É isso que vai acontecer no bairro também, lá no Imperial, em alguns bairros que está asfaltando? Nós não podemos aceitar isso na cidade de Jacareí. Tapa buraco. Vai o tapa buraco para o bairro. Tapa buraco lá não. Tem que ter um asfalto de qualidade. Sou favorável ao pedido do vereador. Só encaminhando meu voto também favorável, pedindo informação. Acho que é o mínimo, né? A FIRPAV tem que rever lá a qualidade do asfalto. Nós acompanhamos também lá e vimos, infelizmente, a péssima qualidade que foi feito o asfalto. Então, encaminho aí favorável para que a empresa possa aproveitar nesse seguro e fazer o serviço direito e organizar. Afinal, existe um dinheiro investido, um dinheiro público, um dinheiro da população também. Então, nós temos que sim cobrar qualidade nas obras por parte da FIRPAV, construtora, que foi contratada para executar o serviço. Presidente, só quero fazer também um comentário, porque isso até que o vereador Paulinho falou é uma coisa, fica meio um atraso de vida, né? Porque faz e depois, né, vai a secretária da secretaria, que é competente desse
dessa obra, no caso, volta, vai lá ver, não, está errado mesmo, está mal feito. Faz a obra. Quer dizer, de vez em para frente, com 21 de maio, 22 de abril, e todos os bairros que a gente tem vindo, que é puro bairro, barro, valetas, que você tem que parar com o carro e vai andando, porque não passa o carro. Então, volta agora para o Parque Imperial. Então, é um atraso de vida mesmo. Entendeu? Então, tem que ser favorável, e que pena, né, com o buraco aí que o vereador citou, né, duas vezes, né, o buraco... E vai e volta, é atraso de tempo e dinheiro, né? Porque é atraso, então, claro, favorável. Senhor presidente, justificando o voto favorável ao pedido de informação, até porque, vou votar favorável, porque o pedido está perguntando se algum funcionário esteve no local, falando exatamente da fiscalização do asfalto feito naquele bairro. Assim como os demais vereadores, nós estivemos lá também, por mais de uma vez, conversando com alguns moradores, às vezes as pessoas falam, ah, eu não vi você lá. Às vezes você conversa com um e não conversa com a outra pessoa, a pessoa não está no local na época, na hora. Mas eu acho que a fiscalização, ela é o mínimo que tem que ocorrer em qualquer serviço, em qualquer obra pública. E mesmo que ela tenha sido feita, ou se ela não tenha sido feita, que a prefeitura possa, através da infraestrutura, estar presente no local, fazer novamente... a fiscalização, e se houver algum problema, aí sim, multar a empresa ou refazer o serviço, porque a população não pode realmente ficar com asfalto de má qualidade. Senhor presidente, gostaria também de falar um pouquinho, até porque estive lá essa semana conversando também com alguns moradores daquela região, e realmente existe aí essa preocupação das pessoas que moram ali naquele bairro, e é um direito dele que estão pagando. E a prefeitura realmente tem que acompanhar e verificar se a obra está ou não bem feita. E também fiz aí uma solicitação ao prefeito para que dê andamento urgente na avenida ali, porque as ruas asfaltaram, mas a avenida ali está em péssimas condições. Vou falar um pouquinho no horário da tribuna e... Eu sou favorável a esse pedido, porque os moradores merecem uma ação diferenciada ali para melhorar as ruas, se a empresa fez ou não fez bem feito o serviço. Pedido de informação está em votação. Os vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Próximo. Pedido de informações número 7. Refere-se às lâmpadas da iluminação pública do município substituídas pela empresa RT Energia, desde o início da vigência do contrato firmado com a Prefeitura Municipal de Jacareí. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, justificando meu voto, eu questiono aqui, pergunto aqui, aliás, quantas lâmpadas foram trocadas efetivamente por essa empresa, e também falar os locais e também os números. Por que disso aí? No final do ano, nós flagramos ali no museu a empresa RT fazendo a colocação de enfeites de Natal. Isso eu realmente achei absurdo. Mostrei a foto aqui durante a sessão e, por causa disso, eu queria saber realmente, né, que tipo de serviço eles estão fazendo, porque eles estão sendo pagos e as coisas não estão acontecendo. Porque todos aqui, todos os vereadores são testemunhas disso, que uma das maiores reclamações aqui na nossa casa é justamente o que se refere às trocas de lâmpadas, no caso. Então, meu voto é favorável, no caso. Senhor presidente, eu quero aqui fazer menção a respeito desse pedido de informação do vereador Edgar Sasaki e dizer o seguinte, que, novamente, vamos falar o português rasgado. A cidade está no escuro. Existem bairros, tá? Dezenas de bairros, que têm ruas inteiras com todas as lâmpadas da iluminação pública queimadas. A gente já não sabe mais o que faz. Por quê? Faz reunião com a infraestrutura não resolve. Faz a indicação para o prefeito não resolve. Liga no 0800, o 0800 não resolve. Quem é que vai resolver essa situação no nosso município? Não é possível. Pessoas estão sendo abordadas por assaltantes, pessoas estão sendo roubadas devido à iluminação pública.
A sensação de segurança do jacareense está em baixa. Eu não sei o que nós vamos fazer. Será que o prefeito não está enxergando isso no município? Agora vem dizer que não tem caixa. Uma arrecadação de quase R$1 bilhão por ano. Isso é uma vergonha que nós estamos vivendo. Eu quero fazer uma explicação para que as pessoas entendam exatamente o que está acontecendo. Novembro, dezembro de 2014, esse serviço de troca, manutenção da iluminação pública era por conta da Bandeirantes. Passou a ser por conta da prefeitura. Então, tudo bem, tinha um pequeno prazo para fazer uma concorrência e contratar uma empresa. Tudo bem. Demorou 6-7 meses para se contratar uma empresa. Não. Isso foi um absurdo. Bom, só que as lâmpadas da nossa cidade ficaram muitas, muitas lâmpadas queimadas. Ao invés de a empresa colocar algumas equipes para poder fazer a troca das lâmpadas e depois diminuiria as equipes para fazer a manutenção. Não. É uma equipe pequena para a cidade toda. Isso vem acontecendo de abril, maio para cá. Só no Parque dos Sinos tem 49 lâmpadas queimadas. Como disse bem o vereador Fernando, a cidade está escuro e é um problema de segurança, senhor prefeito. Fala para a empresa colocar mais equipes para poder, nesse momento, resolver o problema. Depois faz uma manutenção. É simples. Seu voto, vereador. Meu voto é favorável. Justificando o voto, senhor presidente, também gostaria de antecipar meu voto favorável. Primeiro, para narrar aí, não há justificativas para a gente ter lâmpada queimada em Jacareí, por quê? A prefeitura investia R$50 mil por mês para Bandeirantes trocar as lâmpadas. A partir de 1º de janeiro de 2015, ela contratou a RT Energia, pagando R$100 mil por mês, ou seja, o dobro, para trocar as lâmpadas. E essa empresa não troca as lâmpadas, ou troca mal, e no final do ano, em vez de trocar a lâmpada, estava pendurando enfeite de Natal, conforme foto que trazida aqui pelo vereador Edgar. Então, o que a gente percebe é falta de gestão de contrato da prefeitura, que criou a taxa de iluminação pública com o objetivo, né, usando aí a desculpa de que vai investir em ampliação, mas os R$100 mil por mês para troca de lâmpada está sendo pago desde janeiro de 2015. E esse serviço deveria estar sendo prestado, muito bem prestado, porque está sendo pago o dobro que a Bandeirantes recebia e fazia com eficiência. Meu voto favorável. Agora, senhor presidente, ainda continuando o que o vereador está falando, é interessante, paga-se R$50 mil, passa a pagar R$100 mil. Olha só que peso complicado que está aí. Para onde vai o dinheiro? O vereador pergunta, quantas lâmpadas queimadas foi substituída? Eles substituíram, o vereador Edgar Sasaki, algumas lâmpadas, só que quando substituiu as lâmpadas, algumas ficaram acesas direto. Estava apagada, acabou ficando acesa direto até durante o dia. Olha que coisa esquisita, que trabalho. E apenas um carro, eu observo de vez em quando na cidade, um carro rodando. Uma cidade de mais de 220 mil habitantes, um carrinho andando, aqui e ali, uma vez ou outra, você viu o carrinho trocando as lâmpadas. Está aí a cidade no escuro. Tomara que seja regularizada a situação, as pessoas que têm ligado para cá possam realmente ser atendidas e tenha mais segurança em Jacareí, porque a situação está precária. Presidente, por favor, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque a Bandeirante, que esse que pegou o serviço, em vez de colocar lâmpadas nos bairros, eles estavam colocando enfeite de presépio. Aqui, eu quero que a TV Câmara puxe essa foto aqui, enfeite de presépio no museu aqui. Nossa, não é enfeite de presépio, enfeite de Natal. Por que que não vai nos bairros? O povo não está pagando para andar nos bairros? Vai nos bairros fazer. É o bairro Jardim Veranejal, Parque Minha Lua, Parque dos Príncipes, Jardim Real, esses bairros lá no, onde que o pessoal está aqui, Pedra Mar. Por que que não vai? Tem que ficar ali, fazendo enfeite de Natal? Isso aí é crime, gente. Estão pagando a nação, a população não paga para fazer lado do museu. Meu voto é favorável.
Só quero encaminhar meu voto favorável também e dizer o seguinte. Você pode justificar o seu pedido de informação e acho que o pedido de informação ele está correto. Ele pergunta quantas lâmpadas foram feitas. Acho que só faltou a palavra, quantas lâmpadas e quais os serviços feitos por esta empresa contratada depois que os municípios foram obrigados a contratar a empresa para fazer o serviço. Ponto. Então, a empresa foi contratada para X serviços, quais os serviços que foram feitos? Acho importante a gente ter essa medição, até porque nós precisamos saber exatamente qual é a demanda que existe, como ela era feita e como ela está nesse momento. Em relação ao pedido de informação, não tem nenhum problema. O que eu vejo alguns problemas é alguns discursos muito inflamados, dizendo que a gente arrecada tanto e tal. Quando você contrata uma empresa, é feita a licitação. Se alguém acha que a empresa não está cumprindo, entre na justiça contra a empresa que foi contratada através de licitação aberta e pública. O pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Próximo. Pedido de informações número 8. Conforme matéria publicada na edição 16 a 22 de janeiro de 2016 do Jornal Diário de Jacareí, os moradores do Parque Imperial assinaram junto ao município de Jacareí a adesão ao denominado Plano Comunitário de Asfalto para que a Prefeitura realizasse tais obras em suas ruas. Ocorre que o asfalto constava entre as benfeitorias asseguradas pela Associação dos Moradores do Tanquinho na ocasião da adesão ao projeto de loteamento firmado em 1995, segundo o então presidente da associação. Todavia, em 1997, a APEMA, Consultoria Empreendimentos Limitada, na qualidade de vendedora da área à associação e sucessora da associação no empreendimento imobiliário, ao realizar o registro do loteamento, excluiu o asfalto do rol de benfeitorias e coagiu os adquirentes a assinarem um novo instrumento de compra e venda, com a referida exclusão do asfalto. Posteriormente, a administração municipal fez um acordo com a APEMA, Consultoria Empreendimentos Limitada, oferecendo a realização das obras de canalização do córrego, que divide o loteamento em troca da pavimentação de parte das ruas do loteamento, incluindo aquelas que seriam objeto da cobrança de asfalto comunitária. Ocorre que a Prefeitura sabia dos acordos de 1995 e de 97 e, ao excluir os moradores das 14 ruas e uma avenida recentemente pavimentadas, agiu ferindo os princípios da moralidade, da boa-fé e da isonomia, sendo que os moradores reclamam que, anos atrás, partes do Parque Imperial e do bairro Pedramar foram isentos da cobrança pelo serviço de pavimentação. Requeremos ao excelentíssimo presidente desta casa que seja encaminhado os pedidos de informações ao prefeito. Por que uma parte da pavimentação do Parque Imperial não foi cobrada dos moradores? Por que os moradores das 15 vias do Parque Imperial pavimentadas recentemente terão que pagar por esse serviço? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, por favor, eu gostaria de pedir aos vereadores que votassem favorável, porque é um absurdo. Não pagaram mais da metade do Parque Imperial, é o mesmo bairro, tem a mesma idade do mesmo bairro e tem que pagar as 14 ruas, não é 15, é 14 ruas. Peço aos vereadores que votem favorável, porque, além disso, a avenida que vai fazer lá, que passa caminhão, ônibus, da JTU, vai ser gratuito. Isso aí é um tapa na cara da população da cidade, lá do Parque Imperial. Então, eu peço que os vereadores votem favorável, porque são gente carente, a crise que está, são pessoas que estão desempregadas, gente que não tem condições de pagar asfalto. Então, assinaram. Mas assinaram porque fizeram reuniões dentro da igreja. Já tem sempre falado, reuniões não pode ser dentro da igreja. Igreja é para orar, é para rezar. Esse negócio de fazer reuniões dentro da igreja
ninguém pode falar na igreja, tem que respeitar o pastor, isso é errado. Eu peço que vote favorável para aí ver, para dar uma sustentação para aquele pessoal lá do Parque Peral, que eles precisam e não podem pagar essas faltas. É, nobre presidente, eu queria deixar bem claro aqui, para que não haja qualquer dúvida a respeito do asfalto do Parque Imperial. A Associação Armador do Tanquinho, uma entidade de credibilidade pública sem fim lucrativo, ela que iniciou o Parque Imperial, ela entregou a primeira etapa, que foi 500 lotes, a segunda etapa, 100 lotes, somando 600 lotes, que é o lado esquerdo do Parque Imperial. E a Avenida 1, que hoje chama-se Avenida Nurimar Frasolati, que foi assassinada cruelmente há uns 10 anos atrás, e até hoje não sei se foram presos. Era esposo dela, que era dono da fazenda Tanquinho. Na verdade, quando nós entregamos as duas etapas, os proprietários da área nos procuraram, pedindo a nós para que deixasse que eles tocassem o loteamento. A associação, sem um fim lucrativo, falou, tudo bem, vocês querem tocar, tocam. Só que vocês têm que respeitarem as normas da Associação dos Moradores do Tanquinho. Você entendeu como é que é? Não, tá certo. Tá. Então, conclusão, o lado direito, que dá mais de 1.000 lotes... Respeitar o regimento, não, eu sei que, um minuto para justificar. Depois eu falo, depois eu termino isso, depois falo na tribuna, tá? Tá legal. Respeitar o regimento, tá okay, eu agradeço. Tá okay. Tá. Tudo bem. Senhor presidente, até tem a justificativa do Itamar, tem o assunto que o Valmir também levantou, e esse assunto que eu venho também pedindo ao senhor prefeito, é que a gente tem entendimento de que o que se aconteceu no passado tem algumas interpretações que tem que ser verificada, fiscalizada, tem que ser apurada realmente, porque, como eu disse ainda há pouco, já... Foi por diversas vezes pedir para o prefeito não cobrar desses moradores por se tratar de um bairro simples. Mas se existe ainda alguma dúvida, tem que ser levantado. Tem que ser levantado porque se eles puderem não pagar, é claro que é melhor, tendo em vista, nós sabemos que se trata de um bairro simples, pessoas simples, desempregadas, enfim. E a prefeitura tem condições de fazer o asfalto, sim, por conta própria, sem fazer esse plano comunitário, sem cobrar dos moradores. O prefeito não faz porque não quer. Como eu disse já, a arrecadação da prefeitura é mais de 1 bilhão por ano. Ele poderia muito bem atender essas pessoas, sim. Meu voto é favorável. Senhor presidente, olha, eu não posso deixar de ouvir asneira aqui e ficar quieto, entendeu? A gente vê asneira da base do governo falando. Como é que pode? É o prefeito que contrata a empresa para fazer o asfalto. É o prefeito que contratou a empresa. Agora, se o morador quiser algum benefício, tem que entrar na justiça. Espera aí, gente. Entrar na justiça, é o morador que tem que entrar na justiça? Isso é piada, não é verdade? O prefeito é eleito, tá, pelo povo, aí é eleito pelo povo, contrata a empresa... Né? Eu não sei o que tem por trás das empresas, que a gente não consegue investigar aqui nessa casa. Não consegue investigar a empresa aqui. Se quiser investigar a FIRPAV, não consegue investigar. Por quê? Porque a base do governo não vota a investigação. Protege o prefeito. Agora vem falar que é o povo que tem que entrar contra. O que é isso, gente? É o prefeito que administra a cidade. O prefeito foi eleito para representar o povo. Uma vergonha que nós estamos vivendo aqui. Hein, Fernando, você falou uma coisa interessante, até anotei aqui. Sem brincadeira, está até anotado aqui, o vereador Edinho Guedes, né? Está até anotado, se alguém acha que não está sendo cumprido o contrato, que entre na justiça. É lamentável uma situação dessa. Isso é de chorar. É de chorar essa casa falar uma coisa dessa, uma palavra dessa. Gente, se a prefeitura errou, a pessoa entrar na justiça,
Temos que arrumar a situação do bairro, temos que regularizar certo, agora jogar para a justiça. Será que tudo que acontecer de errado, a justiça vai resolver lá? Ah, tem um problema no meu bairro. Resolve na justiça, morador. Ah, tem um outro problema que está acontecendo, passou o carro da prefeitura, um caminhão, minha rua está rachando, minha casa está caindo. Tua casa está caindo? Que caia. Vai resolver na justiça. Gente, um absurdo. Eu sou favorável ao pedido de informação aqui do vereador, né, e eu posso dizer que temos que olhar para o povo da cidade, porque o povo está perdido mesmo nessa situação. Tem que olhar para o povo. É lamentável. Sou favorável a esse pedido de informação. Só a título de esclarecimento, acho que está havendo algum equívoco aí. Os vereadores, eu acho que precisam prestar atenção no que nós estamos discutindo. A vereadora Rosa estava falando com relação à justiça, a questão da iluminação. Nós estamos tratando aqui agora da pavimentação. Então, vereadores, alto lá, senão a gente confunde a cabeça da população e começamos a fazer discursos vazios aí. Em nenhum momento nós estamos falando aqui da população, aqui lá do Imperial, de entrar na justiça para a questão da qualidade do asfalto. O assunto que está sendo colocado agora é a qualidade do asfalto, ok? Então não vamos misturar as coisas aí para não... Então fica tudo a cabeça das pessoas aí. É na cobrança do asfalto. Isso, mas só que eles estão falando aqui da iluminação. Nenhum momento a vereadora disse para a população entrar na justiça, tá? Fique bem claro para vocês aqui, porque estão induzindo vocês aí a uma coisa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, pela ordem. É, eu acho que a intervenção tem que ser feita, cada vereador faz a sua colocação, mas a pontuação feita pelo vereador era que se os vereadores não concordassem com a prestação de serviço, que entrasse com uma ação na justiça. Da iluminação. Da iluminação. Que tinha participado de uma licitação. Essa obra também foi feita uma licitação. E a mesma situação, é. A função da Câmara é fiscalizar, não é entrar na justiça. Senhor presidente, primeiro encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. O que eu disse é que se os vereadores têm provas de que há um problema na licitação, cabe a nós, enquanto representantes da população, entrarmos na justiça. Cada um faz aquilo que acha e que tem clareza que está errado. Foi isso que eu falei no outro pedido de informação, quando o vereador disse que a empresa tinha sido contratada e não estava prestando serviço direito. Ponto. Vereador mente e quer enganar a população quando diz que a vereadora falou que os moradores têm que entrar. Em nenhum momento essa vereadora falou dos moradores do Imperial e falei da iluminação, que o vereador disse que a empresa estava fazendo tudo errado e que os vereadores não deixam fiscalizar. Não preciso eu deixá-lo fiscalizar. A fiscalização é sua, seja competente e faça a fiscalização. Enquanto a isso, quanto ao pedido de informação do Imperial, eu sou favorável, acho que não tem nenhum problema ser favorável a esse pedido de informação. Agora, não dá para ficar tentando enganar a população, porque essa sessão até porque é gravada. Me desculpe, vereadores, mas esse tipo de coisa não será permitido por esta vereadora. Senhor presidente, também quero deixar meu voto favorável a esse pedido de informação, e para a gente poder esclarecer e mostrar para os moradores, nós que acompanhamos, e eu que estou lá toda semana juntamente com o nosso amigo Bocão lá, junto com o Ceará. Então, a gente tem acompanhado bastante. Então, é bom para deixar esclarecido para a população. Aqui está pedindo para poder falar sobre por que uma parte da pavimentação do Parque Imperial não foi cobrada dos moradores. Então, para responder isso para a gente. Porque os moradores das 15 vias do Parque Imperial, pavimentadas recentemente, terão que pagar por esse serviço. Então, é importante, vamos ser favoráveis para que essa resposta venha para a gente, também para a gente colocar para os moradores a importância e por que que eles estão pagando isso. Tá certo? Para a gente poder ter como melhor fiscalizar e acompanhar o porquê de tudo isso. Sou favorável. Justificando o voto, presidente, também encaminho meu voto favorável e queria registrar aqui que cada vereador, né, não tem procuração para fazer defesa do vereador Fernando, nem do vereador, do pastor Rogério Timóteo, mas eu me sinto obrigado aqui a fazer uma intervenção com relação a isso. Cada vereador faz a colocação da sua fala, mas eu quero, assim,
que se de fato é o novo momento dessa Câmara, que a gente vai ter essa abertura de fiscalização, por exemplo, aprovando comissões de investigação, aprovando nossos pedidos de informações, eu fico bastante feliz com isso, porque para a população saber, a gente depende sim da maioria do plenário para fazer as fiscalizações. Fiscalização competente da Câmara, a gente necessita da maioria do plenário para fazer a abertura de SEI, para investigar, para convocar secretário, para prestar informação. Então, se existe esse novo momento e as pessoas estão dispostas a ser transparentes, a não esconder nada e fazer o debate baseado em informações, em dados, em contratos, em cópias de contratos, por exemplo, eu acho que é um grande momento para a Câmara. Eu sou favorável e que possamos sustentar isso com atitudes e votos nesse plenário. Sim. Pedido de informação está em votação. Vereadores forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 18. Refere-se a 2 imóveis locados pela Prefeitura de Jacareí e que passam por reformas, um deles localizado na rua Major Acácio Ferreira e o outro na esquina da rua Barão de Jacareí com a rua Jorge Madide. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, justificando meu voto, são 2 imóveis que a gente vê que foram locados e até o presente momento não estão sendo utilizados e estão sendo feitas reformas. Agora, o que a gente questiona aqui é de quanto que está sendo essa reforma, porque pelo menos da Major Acácio eu vejo que já está findando o contrato. Ela vai findar agora no mês de abril e não foi utilizado, só foram feitas reformas. Então, por essa razão que eu quero saber quais foram os gastos com esses imóveis, no caso. Meu voto é favorável. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável e queria dar os nomes aos bois aqui. O imóvel que se trata é o imóvel do antigo buffet da Delma, onde tem como proprietário o braço direito do candidato apoiado pelo PT, Emerson Goulart, lá da secretaria. Essa informação já foi escaneada, está na internet, por sites aí de população que fiscaliza isso. Acho que o Júnior Assad é um dos proprietários desse imóvel. Já existe um cidadão que parece que vai entrar no Ministério Público para apurar isso, de tráfico de influência, o crime de tráfico de influência, porque o Estatuto do Servidor Público proíbe esse tipo de contratação. Pelo portal da Transparência, os valores são R$ 13.800 por mês pagos em aluguel, além de uma reforma. Eu nunca vi pagar aluguel para reformar. Geralmente, a gente, quando reforma, abate-se em aluguel. Então, vai fazer um ano de que a prefeitura está gastando R$ 13.800. Você, família, que está aí na fila da quimioterapia, grave esse valor. R$ 13.800 por mês, site da Transparência lá na prefeitura, para reformar, e até agora não usou, e a gente com um prédio público aqui, que o Fernando mostrou, da antiga Guarda Municipal, abandonado, que poderia estar sendo ocupado para qualquer coisa da prefeitura e não precisar alugar nada. Senhor presidente, eu quero fazer aqui coro junto com a fala do vereador Edinho, que o quê? Novamente frisar, isso é uma vergonha. Então eu quero saber daqui para frente se a base do governo vai assinar, certo? Para a gente investigar, porque vai completar 4 anos que eu estou aqui nessa casa. Nós não praticamente conseguimos aprovar o que aqui? De investigação. O que que nós conseguimos aprovar de investigação aqui? Alguém fale, por favor, pode falar. Ah, não, investigamos tal ponto. Eu estou tentando abrir uma CEI aqui, uma CPI para investigar a Santa Casa, não consigo. Estou tentando abrir uma CPI para investigar o córrego do Turi, não consigo. Por que que não consigo? Por que que essa casa não consegue? Porque não tem a maioria das assinaturas. Então, é isso aí que o vereador Edinho está falando, R$ 13.800. Todos aqui nós sabemos, a base da oposição sabe. Uma vergonha, gente. Vamos falar a verdade. Agora vem falar que eu estou mentindo? Ah, o povo está assistindo. Vereador Edgar, eu até protocolei um pedido de informação semelhante a esse. E eu quero deixar até bem claro para as pessoas que estão nos assistindo, estão aqui hoje presentes, que o pedido de informação é uma ferramenta que o vereador tem para poder se saber alguma coisa que tenha dúvida, pessoas que nos perguntam alguma coisa, e as portas da prefeitura para nós é fechado. Então, o pedido de informação é para que nós
tenhamos conhecimento de alguns assuntos. E eu protocolei um pedido, é um pouco mais complexo que o seu, só que você protocolou primeiro, eu retirei o meu. Mas o meu acrescenta o quê? Quantos imóveis a prefeitura tem alugado no nosso município? E vou passar no horário livre meu aqui, uma denúncia que eu fiz na rede social, falando sobre os desperdícios de dinheiro. Quantos imóveis alugados que a prefeitura tem, reformando, gastando dinheiro com reforma, sendo que tem muitos imóveis dela próprio que poderia gastar o mesmo dinheiro reformando e não tendo que alugar. É patrimônio próprio, não teria que pagar aluguel. É um absurdo. Seu voto, e gente vereador. Morrendo com câncer aí, faltando mais investimento. É um absurdo. Meu voto favorável, Edgar. Pedido de informação está em votação. Vereadores contrários, se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 19. Considerando que a população do Jacareí necessita saber detalhes referentes aos imóveis de propriedade da Santa Casa de Misericórdia de Jacareí, muitos dos quais estão alugados e são administrados pela Prefeitura Municipal. E considerando que a administração municipal possui vários imóveis que não estão sendo utilizados, muito deles, em estado de abandono por descaso da Prefeitura com o patrimônio público, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao prefeito o seguinte pedido de informações. Quantos imóveis da Santa Casa de Misericórdia de Jacareí estão alugados? Encaminhar relação dos imóveis da Santa Casa que estão sendo alugados e seus respectivos valores de aluguel. Anexar cópias dos contratos de aluguel desses imóveis, onde constem os períodos de locação, início e término. A Prefeitura Municipal de Jacareí deixou a cargo de alguma imobiliária o gerenciamento desses contratos de aluguel? Caso positivo, qual imobiliária? Quantos imóveis da Prefeitura Municipal de Jacareí estão sem ser utilizados? Enviar relação desses imóveis contendo o endereço completo de cada um deles, nome de rua, número e bairro. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, olha, isso aqui também é uma outra forma de a gente saber de fato o que está acontecendo com a Santa Casa. O que acontece? A Santa Casa tem os seus imóveis. Esses imóveis são alugados. O dinheiro que é arrecadado nesses imóveis vai para onde? Para a Santa Casa. E quem é que está administrando a Santa Casa? A Prefeitura. Então, a Prefeitura precisa explicar para nós quantos imóveis estão sendo que a Santa Casa tem e quanto está sendo arrecadado. Se não bastasse, dentro desse pedido, tem um outro pedido, que é o quê? Que é os imóveis, os patrimônios públicos da Prefeitura, tá? Nós precisamos saber quantos tem, quantos estão alugados, quantos estão parados. Eu estive agora recentemente aqui, né, a 200 metros do gabinete do prefeito, uma vergonha, uma cracolândia aqui, tá, na antiga sede da Guarda Municipal. Está uma lástima, patrimônio público, dinheiro do povo, sendo feito o quê? Jogado na lata do lixo. Então é por isso que eu estou fazendo esse pedido de informação e peço o voto dos nobres colegas. Pedro Fernando, eu fiz um pedido de informação também a respeito da quantidade de imóveis, né, que a Santa Casa tem como patrimônio. Muitas pessoas, antigamente, às vezes não, estavam doentes, não tinham parentes, e deixou muitos imóveis para a Santa Casa. Para quem não sabe, só para que tenha essa informação, a partir de 2003... o então prefeito Marco Aurélio fez uma intervenção turbulenta na Santa Casa, com advogado, delegado, enfim, passou a ser de responsabilidade da prefeitura. Só que antes funcionava melhor do que hoje, antes, quando era gerenciado pela Irmandade. Então ele adotou um filho e não quer assumir. E tem um ditado que fala que quem não tem competência não se estabelece. Se você não queria, senhor prefeito, fazer um bom trabalho na área de saúde para a nossa população, que não fizesse a intervenção na Santa Casa. E hoje a Santa Casa tem muito em patrimônio que poderia ser utilizado também.
Meu voto é favorável, Fernando. Pedido está em votação. Vereadores contrários, manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 20. Considerando que a Prefeitura Municipal de Jacareí enviou para a Santa Casa em dezembro recursos adicionais de R$ 700 mil que seriam destinados às festas de Réveillon. Senhora secretária, pela ordem, eu retirei esse pedido, não precisa ler não, vamos economizar. Acho que não te informaram, eu retirei agora. Do 44, seu também. Será que te trocaram, então? Esse é o 20 e foi retirado o 44, que também é da Santa, né, assunto Santa Casa. Senhora secretária, pela ordem, esse pedido de informação é um pedido de informação feito por é mim. É o 20, é isso mesmo. Perdão, tá. Fernando. O 44. Como era o mesmo assunto, eu pensei que fosse o meu, é desculpa. É que eu estou sem sistema aqui, eu não estou conseguindo ver os pedidos. Tá certo, valeu. 40, esse é do vereador desculpa, Fernando. Desculpa, vereador. Eu peço, por favor, que a nobre secretária possa ler novamente do início, por favor. Sim. Considerando que a Prefeitura Municipal de Jacareí enviou para a Santa Casa em dezembro recursos adicionais de R$ 700 mil que seriam destinados às festas de Réveillon de 2016, conforme fala do prefeito Hamilton Ribeiro Mota, publicado no site da Prefeitura. Nós decidimos não realizar o show e a queima de fogos no ano novo para remeter esses valores à Santa Casa. Desta forma, ajudamos a melhorar as condições de trabalho dos funcionários e o atendimento de toda a população de Jacareí. Considerando que a população está indignada com a ingerência e o descaso na área da saúde de Jacareí e não consegue ver para onde está indo o dinheiro da Santa Casa, porque ela é alvo de constantes denúncias feitas por munícipes, sendo recentemente até divulgado uma delas em mídia televisiva regional, na qual o munícipe fala da falta de papel higiênico, produtos de limpeza, lençol, gases, entre outros, que são de necessidades básicas. Considerando a fala do secretário de Saúde, divulgado no site da Prefeitura em 29 de dezembro de 2015, onde ele fala que o valor referente ao repasse do Réveillon foi utilizado para pagamentos da Santa Casa. Considerando que fizemos um requerimento pedindo a abertura de uma SEI para investigar as contas da Santa Casa, pois seu endividamento é milionário. Em sua intervenção de 2003, devia 3 milhões e atualmente passa dos 40 milhões. Ocorrem atrasos no pagamento de salários de médicos e funcionários, falta de equipamentos de primeira necessidade, entre outras coisas. E considerando que a Prefeitura Municipal de Jacareí gasta quase R$ 5 milhões por ano em propaganda, sendo R$ 20 milhões em 4 anos e que poderia repassar todo esse dinheiro para a saúde de Jacareí, pois não só em época de crise, mas em qualquer época a saúde tem que estar em primeiro lugar. Então, a administração poderia deixar de ficar fazendo propaganda milionária na TV Globo, em horário nobre, e investir mais na saúde, pois é onde o povo mais precisa, onde a população sofre aguardando em filas para a realização de consultas e cirurgias. Requeremos ao excelentíssimo presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Conforme a fala do prefeito, o recurso do Réveillon foi colocado para melhorar as condições de trabalho dos funcionários da Santa Casa e o atendimento da população de Jacareí? Em que esse recurso foi usado para melhorar as condições de trabalho? Ser específico na informação, pois a população quer saber. Esses recursos foram utilizados para a compra de equipamentos básicos que estão constantemente em falta? Em relação ao que o senhor prefeito fala, que o repasse seria para melhorar as condições do atendimento da população de Jacareí, em que esse recurso foi utilizado para melhorar o atendimento prestado pelo hospital à população? Ser específico na informação, pois a população quer saber. Sendo que a população espera meses para a realização de consultas, serão feitas ações para diminuir as filas de consultas? E especificar,
sendo que a população sofre há meses por uma cirurgia e muitas vezes corre risco de óbito pela demora. Serão feitas ações para diminuir as filas de cirurgias? Especificaram. Referente à fala do secretário de Saúde de Jacareí, que disse que os repasses seriam para pagamentos da Santa Casa, quais são esses? Ser específico na informação, pois a população quer saber. Esses recursos serão utilizados para pagar salários atrasados dos funcionários terceirizados? Por que a Prefeitura de Jacareí não repassa para a área de saúde o dinheiro que gasta em publicidade? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, a gente não sabe nem por onde começar aqui, né? Que é tanta coisa errada, gente, tanta coisa errada, tanta ingerência que a gente tem visto por parte desse governo, que a gente fica indignado. Então, nós queremos saber o quê? Que a suposta economia que foi feita aqui de 700 mil reais com as festas de Réveillon do ano passado, tá na virada do ano, esses 700 mil, para onde é que foi esse dinheiro? Para onde é? Especificar. E por que que se gastou 20 milhões de reais em publicidade, enquanto a saúde está no vermelho, a saúde está na UTI, famílias sofrendo, pais e mães chorando, implorando por atendimento na saúde pública? E nós aqui, vereadores, tentando sensibilizar o prefeito, e parece que ele está assim, está de braço cruzado. Eu não entendo. Então, nós precisamos saber. Então, eu peço para que os nobres vereadores votem favoráveis. Vereador Fernando, escuta o que eu vou falar agora, que está aqui matéria do Semanário, Jornal Semanário. Um médico falando com o seu paciente. Aqui não vai ter cirurgia. Falou aqui. Se você trouxer uma ordem judicial, que é um direito seu, eu vou preso, mas não acato decisão judicial. Se trouxer um vereador, como você... se trouxer um vereador, eu o escurraço. Se o prefeito vier aqui, eu dou um soco na cara dele. Mas eu não faço cirurgia nessas condições de trabalho. Essa é a fala de um médico para o paciente lá da Santa Casa. Acabou de chegar para mim aqui, ó. Acabou de chegar para mim aqui, Fernando. Bom dia. Começamos nosso dia com um horror na Santa Casa. Não tem fita para ferir diabetes. Enfim, não me venha com essa desculpa falar que não vai ter fogos, porque o dinheiro vai ser investido na Santa Casa. O dinheiro do fogos é mixaria, não dá para resolver. Prefeito, invista aquilo que realmente necessita na Santa Casa. Para de palhaçada. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto, e até retirei meu pedido de informação, porque me senti contemplado pelo pedido de informação do vereador Fernando. Primeiro, a informação que tive de funcionários concursados da prefeitura é que isso é uma mentira, que não houve economia alguma, que esse dinheiro parece que um pouco foi gastado com a decoração de Natal aí, e o resto faltou dinheiro mesmo, e usaram essa desculpa para fazer uma firula aí com a população. É muito importante a gente apurar para ver a procedência disso, e acompanhando, né, a gente conclui que isso de fato não deve ser verdade. Para não ir muito longe, né, nos absurdos aqui narrados pelo vereador Maurício Raca, que acabou de acontecer, na sexta-feira um assessor meu sofreu um acidente de moto, eu acompanhei ele até lá a Santa Casa, o SAMU fez o resgate, só que o SAMU não pôde levar a maca embora, porque na emergência não tinha maca para ele ficar. Então a maca da ambulância teve que ficar lá. Então esses 700 mil, eu duvido que tenha chegado até a Santa Casa, porque... falta de pirona, falta maca, falta coisa básica. Então, se foi para lá, a gente não sabe para onde foi. Então, tem que apurar realmente. Favorável. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação. Eu tenho ido muito na Santa Casa e tem um paciente lá, que não vou falar o nome dele, ele tem que fazer uma cirurgia na cabeça, tem 52 dias, hoje faz 53 dias, que não transfere esse paciente para outra cidade. Eu me entendo o seguinte, se a prefeitura foi tomar conta da Santa Casa, então ela tem que tomar a conta certa, pô.
Porque a saúde não se brinca. Porque o povo paga os impostos da cidade, é para quê? É para a saúde. Então, essa saúde de Santa Casa está precária, eu tenho ido na Santa Casa, tem diversas pessoas que vêm no gabinete fazer o ofício lá para o Toninho da secretaria, a gente manda esses ofícios, e estamos lutando daquele jeito, conforme a gente pode. Mas a Santa Casa, ela está complicada, não é só eu que estou falando, nem os vereadores, está passando na vanguarda, na Band Vale, para todo lado, para o povo ver. Santa Casa está precária, e não pode estar precária, mas Santa Casa da cidade de Jacareí, porque recebe quase 1 bilhão por ano. É para isso aí, tem que investir na saúde. Senhor presidente, foi destinado realmente esse valor de R$ 700 mil para ajudar a Santa Casa? Apesar que não ajuda, né? Amenizar a dor seria o nome mais correto. Amenizar a dor e dar um paliativo para a Santa Casa, porque para a Santa Casa precisa de muita coisa. Agora, eu quero falar de... É todos os governos, não é só a Santa Casa, não. Tinha que mudar algumas normas, porque vai ter que ir para o setor de regulação. A pessoa está com câncer, está vomitando, está quase morrendo. Aí essa ambulância aqui não pode levar agora, porque tem que ter a regulação para levar para tal lugar, para São Paulo. Vai levar para o Hospital São Francisco? Não, tem que esperar uma ligação da regularização. Poxa vida, a pessoa está morrendo, tem que mudar essa regulação aí. Tem que mudar. É uma situação triste para o paciente. Fica regularização. Não foi ainda, não chegou o nome dela. A pessoa morre. Gente, nós temos que mudar essa situação. Não dá para aguentar, não. São pessoas que estão morrendo. Agora, o destinado aqui às festas de Réveillon 2016, tem que saber como ficou essa situação. Sou favorável. Pedido está em presidente, votação. Deixa... Só uma coisinha, eu tenho acompanhado muito a Santa Casa, tenho ido vários, vou de leito em leito, chamo a enfermeira, né, a enfermeira do local para me acompanhar e constato mesmo essas faltas que estão aqui. É claro que a prefeitura citou isso aqui, né, o presidente do Réveillon, é um meio de economizar, como foi, eu acho que carnaval é um meio de economizar para ter mais, porque 700 mil é uma gota no oceano. Isso é um gasto de pronto-socorro. Você pergunta qual hospital que quer um pronto-socorro SUS. Né? Cita todos os hospitais que a gente tem. Ninguém quer um pronto-socorro, porque é uma coisa louca pronto-socorro. Se atender as estradas, duas cidades e a população daqui, Jacareí. Mas não dá para falar muito, mas sou favorável e tenho constatado mesmo essas faltas aqui, que é uma coisa, medicamento, principalmente. Tudo aqui é principal, tudo é importante. Então, uma coisa louca que está na necessidade da Santa Casa. Favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 42. Refere-se aos débitos da Prefeitura Municipal de Jacareí nas áreas de oncologia e hemodiálise. Autoria, vereador Maurício Raca. Eu fiz um vídeo até informando a população sobre os pacientes com câncer. Para se ter uma ideia, deu 12 mil visualizações. Bom, o hospital, a prefeitura não paga o Hospital do Frei há 2 anos. Há 2 anos. Deve mais de 2 milhões, desde 2013. Isso é informação segura. Bom, de setembro para cá... ele vinha atendendo os pacientes com câncer, os pacientes novos, aqueles que estavam em tratamento e os novos que vinham surgindo. A partir de setembro parou de atender os pacientes novos e estão numa fila do governo do estado chamado Hebe Camargo. Só que nós temos aqui um hospital que é referência na oncologia e temos pacientes com um câncer muito grave. E câncer é uma doença que não pode esperar, não pode. O prefeito tem que parar de gastar, sim, publicidade e bancar a despesa com
com câncer, o que deve, e os pacientes nove com câncer. Não pode, meu Deus do céu, estar morrendo pessoas com câncer em nossa cidade. Esse é um absurdo. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar o voto favorável. No meu tema livre, eu vou abordar também esse assunto. Estive em reunião agora em janeiro com a diretoria do Hospital São Francisco, que passou todo o diagnóstico, a situação é bastante séria. Estive na área de oncologia, conversei com os médicos. E a informação que eu tenho é que os médicos estão com equipamento ocioso, cama sobrando para atender os doentes de câncer da nossa cidade. Porém, a prefeitura, né, ao definir suas prioridades, onde ela investe o dinheiro dos impostos que nós pagamos, decidiu então não pagar mais o extrateto, o valor que ela sempre pagou tradicionalmente, que o SUS não cobre. Então, o que passa do SUS que vem do governo federal, a prefeitura sempre cobriu isso, e agora nessa desastrosa ação de contenção de gastos, com a publicidade ela não corta, com aluguel fantasma ela não corta, com aluguel de carro que não precisa ela não corta, mas com vidas ela corta. E a gente tem atendido pessoas que estão morrendo, familiares que estão morrendo por falta de quimioterapia. Então isso mostra o desgoverno que está chegando essa cidade por falta de prioridade. Favorável. Senhor presidente, eu também quero aqui, né, e pegar até carona na fala do nobre vereador, o Edinho, e dizer que eu também estive lá. Eu fiz uma reunião também com a diretoria do Hospital São Francisco. No momento, eles não quiseram se expor, porque ainda existia uma esperança de receber os atrasados da prefeitura. Havia também ainda uma esperança de compor novamente esse extrateto. Mas o que acontece? Esgotou a esperança. Esgotou. Tem paciente na Santa Casa de Misericórdia com mais de 40 dias esperando transferência, tá? Por conta de ter que fazer quimioterapia, por conta de fazer, ter que fazer radioterapia. E aí, como é que nós vamos ficar? Com publicidade não economiza. Tem propaganda direto na Globo. Saindo jornais de primeira qualidade, entregando nas casas, todas as casas de Jacareí. Gente, o que é isso? É falta de vontade política. Então, eu só posso votar favorável a um pedido de informação desse daqui. Parabéns, Maurício. Presidente, mesmo o Hospital São Francisco que atende, né, Maurício, a oncologia, só que às vezes fica até uma divisão, vamos dizer, de especialidades, até uma teoria, mas é o que acontece. Por exemplo, o Hospital São Francisco não é autorizado a atender oncologia em bucomaxilo, que é a cabeça, né? Cabeça e pescoço. Parece que pneumo não é mais, é coisa nova também, osso, toda parte de coluna, qualquer parte do osso, não é autorizado. Então, isso já fica que vai para a rede Hebe Camargo, que fica aquela dificuldade. Porque falar é rede, mas ela olha 39, não sei quantas cidades, né? Então, mas eu acompanho, eu sei o nome quase de todos que estão na fila, ou da maioria. Acho que de todos, acho que eu não devo saber. Mas acho que a maioria eu sei. E sei dos pacientes, infelizmente, que morreram, né, que estavam na fila, nem foram transferidos. Sei dos que foram transferidos para o Hospital São Francisco, que é atendido por ordem judicial. Então, a oncologia é difícil, e a hemodiálise também. Sou favorável ao pedido de informação. O pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 43. Refere-se à contratação de empresas particulares de vigilância e segurança patrimonial armada e às atribuições e competências da Guarda Civil Municipal na proteção de bens e instalação públicas de Jacareí estabelecidas pela Lei Orgânica do Município. Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhor presidente, eu queria esse pedido de informação, até compartilho com a vossa senhoria que passou por essas mesmas saias justas aí quando estava o presidente. Eu tenho dúvida com relação até que ponto a guarda não deveria fazer guarda de todos os prédios municipais, né? Porque a gente acaba pagando com
com segurança terceirizada, sendo que é uma atribuição dela fazer a guarda do patrimônio municipal. Então, eu quero tirar essa dúvida através do pedido de informação, porque eu acho que é importante a gente definir isso, até para a gente fazer uma avaliação melhor de como é feita essa gestão. É por isso que eu fiz o pedido. Eu quero aproveitar e enaltecer o serviço, o grande serviço prestado pela Guarda Municipal. Eu conheço, convivo há muitos anos com esse segmento da Prefeitura e eles só não fazem mais porque não deixam eles fazer. Eles poderiam fazer muito pela nossa cidade com treinamentos, com melhores equipamentos, enfim, eles querem trabalhar. Só que o governo nunca deu uma atenção como eles mereceriam no caso. E tem mais. A segurança é um setor que o nosso povo sempre lutou, sempre está pedindo, sempre está solicitando, pedindo socorro para nós. Mais policiamento, mais segurança. Mas, infelizmente, esse governo só sabe culpar o governo do Estado. É atribuição da polícia, da PM, concordo. Mas o município também tem que fazer a sua parte. Cada um fazendo uma parte, o povo vai sair bem. Se ficar essa picuinha, é sua atribuição ou é do outro, quem sofre, quem paga o pato, sempre é a população. Invista na Guarda Municipal, senhor prefeito, que o senhor vai dar uma segurança melhor para o nosso povo. Senhor presidente, falando a respeito da Guarda Municipal de Jacareí, infelizmente, ali na praça Conde Frontin, alguns comerciantes, eles nos procuraram, é uma praça pública na qual a guarda estava direto, na parte da noite também, né, um local público, mas a guarda ela foi retirada de alguns horários que havia ali na praça e a noite está terrível. Foi até falado sobre alguns furtos que aconteceram na praça e quando a guarda estava, havia uma certa inibição de alguns indivíduos que ali passam, então isso é muito importante. A guarda não pode ser usada apenas como fiscalizadores de trânsito, como foram treinados para isso. Sem nenhum problema, não sou contra fiscalizar, ela deve estar nos patrimônios públicos, como fala aqui, né? Porque são locais onde a população vem, participa, então sou favorável ao pedido de informação do vereador Edinho Guedes. Pedido está em votação, vereadores contrários se manifestem, pedido aprovado por todos. Pedido de informações, então, o número 44 foi retirado. Pedido de informações 45, refere-se aos imóveis pertencentes à Fundação ProLar de Jacareí. Autoria, vereador Maurício Raca. Eu vi recentemente no boletim oficial dizendo que vai ser leiloado alguns lotes da Fundação ProLar. Eu fico muito triste. Eu até votei também favorável a utilizar o dinheiro da Fundação para também fazer a regularização dos loteamentos irregulares da nossa cidade, que são 19. Esse governo deveria usar esse dinheiro, 7 milhões que tem em caixa, mais os lotes que tem como patrimônio, com a finalidade de fazer casa para o nosso povo. Tem muita gente precisando de casa, a fila de espera é muito grande. Agora, eu vi lá lotes caríssimos que estão para ser leiloados. Eu quero saber o que vai ser feito com esse dinheiro. Ah, vai falar, ah, vai ser feito regularização. Meu Deus do céu, é um dinheiro que a prefeitura poderia economizar e utilizar o que é de origem realmente a Fundação ProLar, fazer casas. E a prefeitura tem estrutura, sim, para regularizar os loteamentos da nossa cidade. Em quase 16 anos, não regularizaram nenhum, e quer utilizar esse dinheiro agora. É um absurdo. Pedido está em votação, vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Presidente, não temos mais pedidos de informações. Solicito então ao nosso secretário Rogério Timóteo que faça a leitura dos votos de pesar. Pesar pelo falecimento de José Barbieri, formulado pelas vereadoras Ana Lino e Rose Gaspar.
pesar pelo falecimento de Maria Odete Ferreira Pereira, formulado pelos vereadores Analino Valmiro Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Benedito Malta dos Santos, formulado pelos seguintes vereadores, Valmiro Meia Lua e Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Terezinha Bastos de Oliveira, formulado pelos vereadores Antonelli Marmo e Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de José Barbieri, formulado pela vereadora Ana Lino. Pesar pelo falecimento de Amauri Djalma Fogaça, Júlio Maria de Carvalho, Mioco Maeda Irota, formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Pesar pelo falecimento de Francisco Eugênio dos Santos, Roseli Josefina Zângaro, Venir Rondel, José Guerreiro, Geraldo Bento, Gisele Serpa, Adriano da Costa Cruvinel, todos esses formulados pela vereadora Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de José Germano da Silva, Antônio Moreira, Eva Siqueira de Lima, Ademir Santos, Ivonete de Oliveira, Conceição Floriano, Maria Auxiliadora Moraes de Oliveira, Amarildo Fernandes, Haroldo de Oliveira Pereira, José Mateus, Benedito Plassatino, Maria Aparecida dos Santos, Genésia dos Santos, Antônio Júlio Cardoso Neto, Juarez Luiz dos Santos, José Aparecido de Oliveira, Maria de Fátima Santos Duarte, Benedita Barbosa dos Santos, Pedro Pereira da Silva, Maria Aparecida Apolinário, todos esses formulados pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. São esses os votos de pesar. Em memória daqueles que partiram, convido a todos para que façamos simbolicamente um minuto de silêncio.